Já imaginou parafusar 6.465 vezes em uma estrutura de 35 metros de extensão por 9 de altura, que pesa 122 toneladas? Não é brincadeira, não. E o nosso desafio de hoje é justamente acompanhar a substituição dessa ponte em Muriqui, no estado do Rio de Janeiro. Planejamento feito há 2 anos, quando as pontes substituídas eram bem menores. Mas agora é realidade e dá pra ver que é trabalho pesado. Então vem comigo. E essa é a primeira vez que a MRS utiliza essa metodologia, né, Antônio? Sim. Consiste no deslizamento de uma estrutura empurrando a outra, a qual nós fizemos o alargamento dos dois encontros, montamos as pistas e colocamos unidades hidráulicas. Utilizamos 2 equipamentos, um operando e o outro de reserva. O nosso maior desafio nessa obra foi o pouco espaço que nós temos para poder trabalhar e a questão do trabalho em altura. Nós concluímos a operação hoje com sucesso, sem nenhum acidente e sem nenhum problema. E olha, pessoal, essa substituição ela precisava ser feita porque, apesar das manutenções e intervenções da MRS, essa ponte aqui ela data da década de 60. Além disso, há também uma importância estratégica para essa substituição. Todo o minério exportado pela Vale do Porto da Guaíba passa nesse ativo. Uma obra de R$ 3,5 milhões de investimento, 1.800 horas de trabalho, onde substituímos a estrutura antiga, fabricada com aço comum, por uma estrutura nova, fabricada por aço patinado, ideal para regiões litorâneas com um cenário agressivo de corrosão. O grande desafio foi fazer essa substituição dentro do intervalo de manutenção da Vale, de forma que não gerasse impacto operacional para o nosso cliente. Para chegar até aqui, algumas etapas tiveram que ser seguidas à risca. São 2 anos de planejamento. Essas estruturas foram fabricadas no Rio Grande do Sul e transportadas até o Rio de Janeiro. Pensando na população, nós fizemos uma passarela de pedestre para poder iniciar a montagem da estrutura. Melhorias também na via permanente. A gente conseguiu achar um melhor eixo para dar uma melhor condição de geometria para a via. E a outra questão da dormentação, que estava muito ruim, estava muito comprometida. Então a troca já está sendo feita com 100% de dormente novo. Assim, a longevidade altíssima. Aqui na MRS, missão dada é missão cumprida. Tá aí, ó, a ponte pronta, trazendo muito mais segurança. E a gente fica por aqui. Até a próxima!